lá, pequeno, te falar uma parada, mano. Tua mãe acho que tava poucas ideias comigo ali, não tava, ficou me olhando com a cara de assustada assim. Não desconto, tudo muito novo pra ela. O tempo ela vai se acostumar com tudo, com você também, ô grão. Bom, eu tô ligado que eu não tenho uma cara muito simpática também, não, né? Será que foi por isso que você não conseguiu namorar a Hiro? Tô entendendo. Peraí, Dando, o que você tá falando mesmo? Todo mundo sabe que você era doido pra ficar com ela. Era, entendeu? Você usou o tempo verbal certinho. Era, no passado. Mas e ela? Era o quê? Sei lá, dela? Ah, mas ela ainda tem uma atração, fixação por você. Hoje à tarde, aqui no Rota, quando a gente tava junto, eu vi ela parada olhando a gente. Ah, meu problema é dela, só lamento. Porque hoje a minha fixação e atração virou paixão por uma pequenininha. Que tal você zerar essa treta com a Lenita, hein? Não sou se apaixonou pelo teu pai. Eu sei. Quando a paixão bate, não tem jeito, né? Não é a minha mãe que chegou tarde mesmo. Da hora não ouvir isso. Quando eu conversava com as minhas amigas, eu me sentia um bicho de outro planeta, sabe? Todas da minha idade já tinham tido 1000 namorados. Me zoavam por eu nunca ter namorado, por eu nunca ter... Hã? Enfim, né? Como é que é? Você nunca... Nada? Nunca... Não. Sempre falei que isso ia acontecer quando eu me apaixonasse de verdade por alguém. E agora vai acontecer exatamente como eu imaginei. É que é a sua primeira noite, tá ligado? É assim, sair fazendo de qualquer jeito. O que eu queria de especial, eu já tenho. Já contei todos os nossos beijos, só pra imaginar. Com você aqui, assim, na minha frente, tenho a sensação de que valeu a pena esperar. Só que eu acho, pequeno, é o seguinte, que não pode rolar assim, entendeu? Eu só queria fazer assim a parada do meu jeito. Você deixa eu fazer a parada do meu jeito? Nossa, romântico você. Ah, eu sou romântico, sim. Eu quero que a nossa noite seja inesquecível. Que a gente se lembre por muitos e muitos anos. Então hoje vamos fazer o seguinte. A gente vai só dormir. Fechou. E aí, pequena, como é que foi a parada lá no ginecologista? Falei? Foi tudo bem. Ela falou que eu sou uma mocinha muito saudável, pronta pra amar e ser muito amada. E a tua mãe? Falou nada, ué? Fala a verdade. Já falei pra você que a minha mãe tá se acostumando com tudo. Dá um tempo pra ela. Vamos falar da gente? O tempo que nós temos é tão pouco tempo de se namorar. Você tá linda. Pra você. O meu amor. Vem sinta mais. Às vezes a gente nem precisou falar pra gente sim. Tá tudo bem aí, pequeno? Tudo. Tá tudo bem mesmo? Às vezes, assim, a primeira vez, ela não é tão genial assim, mas depois com o tempo, com o casal, né, o casal vai ficando com mais intimidade, as coisas. Foi tudo lindo, meu amor. Foi muito melhor do que eu imaginava. Que eu pensei que você não tivesse gostado. Sabe que eu acho que não foi só você que teve a primeira vez, não. Eu também. Desse jeito, assim, com essa intensidade, com esse amor. Pra mim também foi a primeira vez. Tchau. Meu amor, nesse momento. Atenção, atenção e atenção. Daqui pra frente são só os meus comentários. Eu repito, atenção, atenção e atenção, daqui pra frente são só os meus comentários. Então, quem não quiser assistir os meus comentários, para o vídeo por aqui, interrompa o vídeo por aqui e assista a parte seguinte, porque a continuação desta parte está na parte seguinte, tá bom? Valeu, obrigada, de nada. Hello, YouTube! Olá, queridos, oi pessoal, como é que vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus. Engrandecemos o nome do Senhor, porque Ele é bom o tempo todo. Queridos, para quem sabe ler, já leu. Para quem não sabe ler, com carinho e com respeito, eu explico. Eu estou a dizer que a continuação da parte 7 está na parte 8, que eu vou postar ainda hoje aqui no canal, se Deus assim me permitir. Então já fica bastante atento aí, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. E vamos lá. Antes de eu começar a comentar sobre a parte 7 em si, eu gostaria de explicar um pouco como é que as coisas funcionam aqui neste belíssimo e abençoado canal. As histórias estão nos primeiros minutos e os comentários estão nos últimos minutos. Então, quem quiser assistir as histórias sem assistir os meus comentários, é totalmente possível e simples. Como assim? Assistindo simplesmente os primeiros minutos.
Ou seja, pessoal, vocês já devem ter percebido que os meus comentários estão no final de cada parte. Então, se eu falo pouco, se eu falo muito, é totalmente irrelevante porque vocês podem não me assistir. Ou seja, assistam a parte que corresponde à história. E aí, quando eu começar a falar, saiam do vídeo, assistam a parte seguinte que corresponde à história. E assim sucessivamente, porque apesar de curtos, lindos, as histórias são muito bem organizadas. Uma parte é a continuação da outra. Não tem nada desorganizado aí, tá bom? Não é porque é curto que tá, tipo, desorganizado. Não. E outra coisa que eu gostaria também de deixar bastante claro aqui é que eu posto 4 vídeos por dia. Sim, vocês viram perfeitamente bem, queridos. São 4 vídeos por dia, pessoal. Então, é muito importante que vocês ativem o sininho. Porque, às vezes, eu posto 4 vídeos e o YouTube acaba não vos notificando porque o vosso sininho não está ativo. Então, é muito importante que vocês mostrem ao YouTube que vocês gostam do canal, que vocês gostam das histórias, se inscrevendo e ativando o sininho. Ah, Soraya, eu não quero. Não tem problema, não é obrigatório, eu não estou a impor isso a ninguém. É só para quem realmente gosta do canal, para quem realmente quer acompanhar as histórias. Quem não quiser, tá tudo bem, ninguém é obrigado a gostar do meu canal. Então, é só para as pessoas que gostam, para as pessoas que querem acompanhar o canal. E é isso. Bom, eu faço questão de explicar isto em cada vídeo, porque eu creio no nome de Jesus que está chegando gente nova aqui no canal. Inclusive, sejam muito bem-vindos, novatos. Muito obrigada por toda a força. Muito obrigada por todo esse apoio. Do fundo do meu coração mesmo, estou bastante feliz. Que Deus vos abençoe. E eu espero muito que vocês gostem do canal. E que também gostem das histórias, tá bom, lindos? Então, vamos lá. Pessoal, na parte anterior aconteceu muita coisa. Nossa, já tô a falar aqui da parte anterior, já tava esquecendo de falar das outras coisas. Que outras coisas? Relacionadas aos links. Pessoal, na descrição do vídeo está o link do meu Instagram. Quem quiser me acompanhar mais de perto, é só clicar neste link que será redirecionado ao meu Instagram e aí a gente conversa com mais facilidade. E também queria pedir muito que vocês ajudassem se inscrevendo no meu canal pessoal com o Boy. É, pessoal, o link está fixado no primeiro comentário. Eu ficaria muito feliz e muito grata se vocês pudessem dar essa força. E é isso, lindos de Jesus. Agora sim podemos comentar sobre a história da Milena e do Ralph. Nossa, falei tanto que eu tô ofegada. Depois eu tô com os músculos tensionados. Eu tô precisando de uma massagem. Ai, meu Deus do céu, Brinks. Pessoal, na parte anterior vocês viram que foi uma parte muito problemática deste casal. Porque ao mesmo tempo que eles conseguem ficar juntos, é ao mesmo tempo que eles precisam se separar. Não separar do tipo terminar o relacionamento, mas não ficar tão à vontade assim no relacionamento. Porque foi a parte em que o Ralph foi preso, acusado de um assassinato que ele obviamente não cometeu, pessoal. Tudo isso por causa de uma armação do Mano. Pegou lá os pertences do Ralph, colocou na cena do crime e já deu bosta, pessoal. Porque a polícia encontrou, descobriu que era do Ralph e pronto. Presumiu que o Ralph fosse um dos principais suspeitos daquele assassinato. E foi lá e prendeu o Ralph, pessoal, no meio da festa. E uma coisa que eu achei muito legal e linda é que nem a família do Ralph, nem a namorada do Ralph, nem os amigos do Ralph duvidaram, assim, por um segundo da honestidade do Ralph, porque todo mundo sabia que o Ralph era uma pessoa muito legal, sabe? Incapaz de cometer esse crime. Então, o Ralph foi preso e nesse processo todo, graças a Deus e a Milena, que testemunhou a favor do Ralph, o Ralph acabou sendo solto. Por quê, pessoal? Porque a Milena confessou que na noite em que aconteceu todo esse assassinato, ela simplesmente estava no quarto do Ralph, então não é mentira. Inclusive, no primeiro momento, até o Ralph pensou que a Milena estivesse mentindo, tipo, tu não devias ter mentido pra polícia, não é muito legal, sendo que ela não mentiu. Ela realmente passou a noite lá no quarto do Ralph, vendo o Ralph dormir, e foi graças a esse testemunho que o Ralph saiu da prisão. Graças a Deus ele saiu. Só que vocês devem ter prestado atenção numa coisa. Quando o Ralph sai da prisão, está lá se abraçando com a Milena, lá no Love Love. Quando a Milena olha, vê uma moça parada. O nome dela é Hiro, uma japonesa, se vocês prestaram atenção. Parada lá, olhando para eles, com uma cara de ciúme, simplesmente saiu. Aquela moça é a moça com que o Ralph estava apaixonado no início da história, até que ele conversou com a Milena. Eu acho que vocês se recordam, dizer que estava apaixonado por alguém, que não dava bola. A Hiro, que eu até comentei também naquelas partes, as primeiras partes, que a Hiro gostava também do Ralph, mas não queria casar com o Ralph porque ele não era japonês e ela queria casar com o japonês.
Então, nesta parte aqui em específico, vocês viram que até o Ralph primeiro percebeu que a mãe da Milena não gostou tanto dele, porque ela realmente não gostou dele. Quer dizer, ela fica 10 anos fora e volta achando que pode mandar em tudo, opinar em tudo. Achei desnecessário. Mas também a Milena acabou conversando um pouco sobre a Hiro, porque ela acabou contando, né, que viu a Hiro lá parada e achou um pouco constrangedor a Hiro estar lá parada assistindo eles dois lá se abraçando. Foi aí que o Ralph também se abriu, que olha, eu gosto de ti, não tem nada a ver com a Hiro é passado. E realmente a Hiro era passado para o Ralph. O Ralph em momento nenhum duvidou dos sentimentos que tinha pela Milena, nunca, pessoal. Então, agora a relação tava tipo no bom, bom, in love, sabe, tipo, maravilhoso e tudo mais, e agora pensando em como seria a primeira vez da Milena com o Ralph e tudo mais, aqueles negócios de lua de mel que vocês sabem dos casais, e tá bom, não tem muito o que falar, rolou a primeira vez dos dois lá, coisa constrangedora para ser comentada por mim, então prefiro não opinar muito sobre isso, e é isso, pessoal, então se vocês querem ver a continuação dessa história, porque ainda vai acontecer muita coisa. Vai acontecer, não é porque eles estão em love agora que pronto, já acabou, viveram felizes para sempre. Não, pessoal. E se vocês querem ver o que, que ainda vai acontecer, eu vos convido a assistir a parte 8, que eu vou postar ainda hoje aqui no canal, se Deus assim me permitir. Vemo-nos lá, lindos de Jesus. E sem mais demora e sem mais enrolação, eu vou desaparecer do vosso belíssimo ecrã em 3, 2, 1. Tchauzinho.